E aí galera, aqui é o Daniel do Papo Capim. Tá mostrando aqui pra vocês aqui, cortando a unha do bigodinho, ó. Tá aqui na mão aqui o bigodinho. A unha dele tá muito grande aí. Beleza? Faz um tempão que ele não foi na manicure e cortar as unhas. E vamos dar um trato aqui, ó. Deixar, manter aqui um pouco escondida aqui a tesoura por causa do YouTube aí, tá? Já deu um strike aí numa live minha aí agora há pouco, eu tentando fazer. O YouTube derrubou minha live aí. Vou estar cortando a outra agora aqui, ó. E aí galera, tudo certinho, ó, não saiu sangue. Tudo certinho, não saiu sangue, entendeu? Os dois pezinhos aí, ó, não saiu sangue. Vamos tá fazendo a soltura dele agora aqui na gaiola. Só ajeitar aqui, rapidão. Ajeitar aqui o poleiro aqui na gaiola. Vamos tá fazendo a soltura dele agora. Beleza? Olha aí. Tá deixando aqui pra vocês olharem aí. Olha, ó, certinho. Entendeu? Tá certinho, galera, ó. É isso aí. Se inscreva no canal, compartilha o vídeo aí pra geral, entendeu? Tamo junto.